gente, vamos encontrar o chefe final. No final, o segredo, se ele tá embaixo, você tá em cima. Se ele tá em cima, você tá embaixo. Esse é o segredo. Ele tá embaixo, eu tô em cima. Ele tá em cima, eu tô embaixo. E nesse sobe e desce, você fica atacando ele. Fácil, né, gente? Ele vai subir, eu vou descer, ó. Agora ele desceu, eu vou subir. Esse é o segredo desse chefe. Aí eu vacilei aí e fiquei um tempão lá em cima. Mas não é rápido, não deixei esse problema. Não deixei tentar perder o mínimo de vida. Máximo, tentar perder nenhuma vida para a segunda parte. Aí vem sempre muitos muita vida. Eu começo a perder vida, mas mantenha a calma. Mantenha a calma, se ele está embaixo, eu estou em cima. Se ele está em cima, eu estou embaixo. Muita calma. Ele de novo atacando. Puts grila. Puts grila, nervosismo. Se ele tá embaixo, eu tô em cima. Se ele tá em cima, eu tô embaixo. Essa é a tática. É nóis, brother. É nóis. Vamos para o segundo chefe. Vida pela metade, tá bom, né? E com os dois energy tank cheio, a gente com certeza pode conseguir essa vitória. Vamos conseguir, né? Então vamos lá. Aí tá Sigma. Parte 2. O segredo é acertar a testa dele, então vamos lá. Acertando a testa dele. Cuidado com a mão, conseguindo. Acertando a testa dele. Acertando a testa dele. Acho que é uma quantidade de vida. Eita, perdi alguma. Eita, tô no Pindaíba. Vamos usar a Energy Tank. A gente conseguiu no vídeo passado, né? Vamos lá, acertando aí a testa dele aí. Puts grila. Muito cuidado com esses ataques. Eita, muito cuidado aí, Puts grila. Segura. Falta pouco. Puts grila, falta pouco. Tô morrendo. O último energy tank. Puts grila.
grila, meu. Roteiro de Hollywood, eu tô morrendo de novo. Putz, grila, meu, tô morrendo. Putz, grila, meu, é mó pegueiro, cacete. Putz, grila, meu. Putz, gente, eu te conto. Putz, grila, meu. Nas últimas, igual o Mega Man X4. Nas últimas. Putz, grila, meu. Vamos ver falando aí. Putz, grila, meu. No Mega Man X6 ele não tá mais, porque ele levou muito na testa nesse jogo. Putz, grila, meu. Putz, tô mal vontade de jogar o Mega Man X6. Dizem que é bem difícil. Putz, grila, meu. Putz, grila. Carregando o final do jogo agora. Todo mundo destroçado. Putz, grila, olha só. Caralho, o cara tá aos pedaços, ó. Putz, grila. Vixe! Último chefe. Não! Putz, grila. Três anos depois, bom tempo. Carregando. Gente, acabou esse bom jogo. Muito bom esse jogo. Muito bom mesmo. Recomendo se você gosta de um bom desafio. Gente, obrigado por assistir. Espero que você comente, que você goste. E até o próximo vídeo de Mega Man X5. Se você estiver assistindo Mega Man X5. Ou até o próximo jogo, se você estiver dando uma olhada no meu canal, gente. Muito obrigado.